lá na Vila Alegre. Uma idosa precisou acionar a polícia militar após ser agredida pelo neto. Idade? 12 anos. 12 anos. Vai. Albert Silva. Pois é, Israel, a história é muito triste envolvendo essa idosa e envolvendo esse neto de 12 anos, viu? A polícia militar, ela foi acionada para atender uma solicitação, uma ocorrência que aconteceu no bairro Vila Alegre de violência doméstica. A idosa contou que ela vem sendo constantemente, Israel, agredida pelo neto de apenas 12 anos, viu? O neto acabou aí agredindo ela com puxões de cabelo, com empurrões, acabou danificando uma janela aí da residência da casa, né? E ela, cansada dessas agressões, ela ligou para a polícia militar e solicitou medidas de proteção da integridade física e mental dessa idosa. A idosa também relatou que não é a primeira vez que ela aciona a polícia, que ela faz aí o boletim de ocorrência, e na última vez que ela solicitou aí o boletim de ocorrência, ela pediu medidas protetivas de urgência, porém teria sido indeferido pela justiça segundo esse boletim de ocorrência. Foi constatado também, Israel, pela equipe policial, que esse menor, né, que esse neto de 12 anos, ele toma remédio para tratamento de esquizofrenia. Foi acionado aí o conselho tutelar para apurar toda, né, para acompanhar toda essa ocorrência. Tanto o menor quanto a idosa foram encaminhados para a delegacia de pronto atendimento. Lamentável.